E teve operação também lá no Vale do Aço. Olha só, é a Operação Impacto, que tem como objetivo conter o avanço da criminalidade na região de Timóteo. O tenente-coronel Fabrício Pereira esteve reunido esta semana com o executivo e o legislativo da cidade para traçar metas de enfrentamento à violência. O comandante explica para a gente. Eu fui convidado pelo prefeito Douglas e pelo presidente da Câmara, o senhor Regler, e então estive lá na prefeitura municipal para a gente tratar, mais ou menos, a Polícia Militar prestar contas do trabalho que vinha sendo feito. Então, como chefe do Poder Executivo e chefe do Poder Legislativo, eu recebi o convite e prontamente estive lá. Os demais órgãos, como Polícia Civil, Ministério Público, estão envolvidos com a gente nesse trabalho. Vamos buscar agora as medidas imediatas, que seriam os pedidos de mandado de prisão preventiva, de busca e apreensão. E a população de Timóteo pode ter certeza, a Polícia Militar continuará trabalhando diuturnamente para não resolver na totalidade, porque a gente sabe que o crime é um fenômeno social e vai continuar a existir, mas que ele não chegue ao ponto que chegou nesse último final de semana.